vai aí, você. Tudo que eu sou. É, minha gente, então bora então para esse tutorial top, show de bola, tudo que eu sou. Então vamos começar aqui pela introdução, né? Introdução bem maneira, essa introdução, muito boa mesmo. Já vai com alto astral, a galera já fica lá em cima já. É, vou fazer ela bem devagar aqui, como que ela começa a primeira parte? Vai estar num timbre que você escolher. Se você não tiver aquele timbre, se o teclado for um pouco mais simples, você pode usar um som de órgão mesmo para fazer aquilo lá. Aí depois a gente põe aqui e a gente vê como é que fica. Um som de órgão fica bem maneiro para fazer aquilo lá. Vou colocar um som mais clean aqui agora, só para você ver como que fica. Para a gente passar, né? Então vamos lá, como que ela começa? Ele vai estar segurando. Aí você vai fazer assim, ó. Entendeu, ó? Dó sustenido, si. De novo. Você pegar mesmo. Qual que é esse acorde aqui? Você vai estar batendo aqui, ó, com a mão esquerda si bemol, aqui um sol bemol, e aqui você tem um lá bemol, né? Um ré bemol. Certo? Vamos falar Lá sustenido, Fá sustenido, Sol sustenido e Dó sustenido. É aqui, ó. Então vai ficar Lá sustenido, Sol, Fá sustenido, Sol sustenido, Dó sustenido. Depois você vem pro Dó sustenido aqui. Dó sustenido. Lá, Si, Mi. Principalmente um Lá com baixo invertido, né? Aqui, Ré sustenido, Si, Ré sustenido e Fá sustenido. Então vai ficar. Esse último é o que? É o Sol sustenido aqui, Mi, Fá sustenido e Si. Aí ele repete de novo. Depois que a gente fez aquela primeira parte, vamos fazer aquela parte. Primeira parte é. Segunda parte. Certo? Segunda parte fica assim, a segunda parte. Então
você vem aqui para esse primeiro aqui que a gente já passou, ó. Esse a gente já viu ainda, certo? Vamos fazer bem devagar aí do começo, a primeira parte. Terceira parte, vai ficar essa oitava. Pegou a terceira parte? Terceira parte fica. Terceira parte bem devagar. Agora a quarta parte. Olha essa frase. Que louco. Ó, a quarta parte como é que é, ó. Pa, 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 pa. Só para você ver. Vai fazer pá, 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 pá. Aí tem um pequeno cromatismo aqui, ó. Pá, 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 pá. Vamos pegar essa quinta parte, fica pá, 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 pá. Si, dó sustenido. Do Fá sustenido pro Sol. Ó. Fá sustenido, Mi, Lá sustenido. Mi, Mi, Ré sustenido, Dó sustenido, Sol, Fá sustenido. Última parte fica para pa mi fa fa ta mi fa fa ta da da ta da da. Então você vai pausando, eu vou fazer bem devagar agora para você pegar. Thank you.
se você não tiver aquele som, que seria esse aqui? Liberando o volume aqui. Se você não tiver esse som aqui, né? Se você não tem ele, vamos ver com o órgão como é que fica. Fica legal também, entendeu? Vamos pôr lá. Ó, o órgão. Com o órgão, esse aqui eu dou uma baixadinha aqui, que ele tá pra autorregulagem. Você vai ter que regular, né? Se você, eu não tenho esse som aí, pô, o órgão fica bem legal. Já tive um teclado bem mais simples e para coisas que eram um som mais pesado, igual esse, alguma introdução assim, eu usava o órgão com meia solta. Bora lá então passar o resto da música, certo? Então, show, é isso aí. E como que fica as outras partes, né? Aí ele vai começar cantando, né? Faz. Então, quando for essa parte, faz. Si, dó, dó sustenido. Mi, fá sustenido. Você vai fazer. Ó, tem essa postura aqui, ó. E aqui um cromatismo descendo. Dó sustenido, dó. E já como é, emenda na frase. Tudo que eu sou, tudo que há em mim. Aí ela vai. Pão de Deus, Fá sustenido. Tudo que eu tenho, não que eu mereço. Tudo isso vem de Deus. O que que eu tô fazendo aqui? Tô fazendo o dó sustenido, né? Tudo que eu sou, tudo que é em mim, tudo vem da parede. Fá sustenido menor com nono, entendeu? Pode fazer essa formação aqui, ó, que legal, ó. Ou então se você quiser assim, ó. Você tá montando aqui um lá, com sétima na ponta. Colocou a nona no Fá sustenido aqui, ó. Tudo que eu sou. Tudo que eu sou. Aqui, ó. Como que eu gosto de fazer assim também. Que o baixão vai estar correndo solto, né? Essa música. Então eu faço o dó sustenido de que jeito aqui, ó. Si. A nona do dó sustenido, que é o ré sustenido. Mi. E aqui eu ponho o sol sustenido aqui. E aqui nessa mão eu faço o quê aqui, ó? Aqui eu faço um si. Que seria si maior mesmo. Si. Ré sustenido e Fá sustenido. Tudo que eu sou, tudo que em mim, tudo vem da parte de Deus. Certo?
Tudo que eu tenho, que eu mereça, tudo isso vem de Deus. Opa. E aqui, tudo que eu sou, tudo que em mim, tudo vem da paz de Deus. Esse aqui é um sol sustenido, né? Ele é um sol sustenido alterado. Tem umas duas terças aqui, a sétima e a quinta aumentada. Então, como que eu montei ele? Montei ele aqui assim, ó. Fá sustenido, sol sustenido, dó, mi, fá sustenido e o si. Aqui, ó. Terça maior, terça menor. Então, vamos para aquela outra parte que é depois do coro. Porque no coro ele vai ficar. Tudo que Deus tem pra mim é bem que errei a letra. Então, o coro, isso pode variar no som entre órgão e um Rhodes. De vez em quando, se você tiver um teclado que tem algum lead, você põe alguma frase para você fazer, né? Alguma frase, alguma coisa. Você faz alguma frase no meio e tal. Mas basicamente o refrão vai ficar: tudo que Deus tem pra mim é bem fá sustenido. Aí agora é si. Tá vendo o si, ó? Si com quarta. Bem pode ser o órgão comendo. Opa, bem si. De novo, pá, pra voltar na estrofe, né? Aí a segunda parte ele faz diferente, ele faz tudo que é mundo que me aqui então depois que ele volta do coro, como é que fica? Tudo que eu sou. Ó, aqui a gente tá fazendo o dó sustenido menor. Eu faço mi com essa mão, mi com sétima e põe na nona aqui, ó. Tudo que eu sou, tudo em mim. Que nota é essa? Esse é o Fá sustenido, é um Sol menor. Só que a gente faz toda essa inversão aqui, né? Sol menor com nona. Fá, que é a sétima do Sol menor. Lá. Si bemol. E aqui eu faço um Fá. Dó, Fá e Lá. Então vai ficar tudo que eu pão em mim, só os trinos a gente já aprendeu, certo? Vamos fazer esse sol sustenido aqui, ó. Muito louco. Pega duas aqui, dedão, hein? Si e o Dó. Mi e Fá sustenido. Então, tudo que eu tenho. Agora faz um Sol com maior com sétima. Pra cair no Fá sustenido, né? Uma passagem. Acorde mesmo agora. Então, vamos lá, passando de novo. Ó. Tudo que eu tenho dá pra.
bato aqui, ó. É, Dó sustenido e Ré sustenido e Fá. Que seria um Si, né? Mas só que eu tiro o Si fora. Só bato aqui, ó. Faço essa pojatura, certo? Tudo vem na paz de Deus. Tudo que eu tenho, tudo que eu tenho. Olha aqui, o dedão pegando duas aqui de novo, meu Deus. Então você vai fazer aqui, ó. Tudo que eu tenho. Aqui você vai fazer um sol naturalzão com sétima maior, sol, si, ré, fá sustenido. Aqui sol e lá sendo pego pelo dedão. Ré, fá sustenido e lá na pontinha. Então tudo que eu tenho. De novo. Então vamos fazer de novo depois do bem devagar, depois do coro vai ficar. Tudo que eu hora que vem outra parte. Você vai fazer sol sustenido, lá sustenido, dó sustenido, fá e sol sustenido, ó. Sol sustenido, Lá, Dó sustenido e Mi, certo? Bem devagar de novo. Tudo que esse é Mi e Mi aqui, Lá, Ré e Sol sustenido. Tu vai fazer. Põe o Sizinho na ponta. Ré sustenido, Sol, Dó sustenido e Fá sustenido. Ah, mas que acorde que é esse? Aí é intervalo, né? Por exemplo, esse acorde aqui, ó. Se você for pegar, ele é um Ré sustenido maior e ele tá com a terça menor na ponta. Então a gente pode falar que é um. Tá um alterado aqui, né? Pra cair num Sol menor. Só que ele não vai cair ali, né? Ele vai cair. Vai cair aqui num Si, Sol sustenido, Lá, Dó sustenido e Mi. Então vamos fazer de novo bem devagar. É. Segunda partinha lá que faz. Opa, de novo.
sozinho não consigo. Aí nessa parte você já joga o argão de novo. Depois que você terminar essa parte aqui, você vem no argão de novo e você vai fazer como? Sozinho não consigo. Tô, ó. Vai fazer ciclo de quartos aqui. Aqui não é ciclo de quartos, aqui é Si, Mi e Si, Bi, Si, Mi e Lá sustenido. Então depois que você terminou isso aqui. Passar de novo. Ele vai ficar naquela parte. Sozinho, não consigo. Deus. Deixa eu ver se eu acho aqui essa partezinha. Achei a partezinha aqui. Então, ó, pra vocês verem, ó. Vamos lá. Deixa eu ver. Vou soltar aqui, ó. Ó. Tudo que eu sou, tudo que há em mim, tudo foi meu pai que deu. Entendeu como é que é? Então, depois que ele vem naquela parte dos acordes lá, ele vem aqui, ó. Sozinho, Lá sustenido, Ré sustenido e Sol sustenido. Sozinho, não consigo. Si, Mi e Lá sustenido. Lá sustenido, Fá sustenido e Si. Ré sustenido, Sol sustenido e Dó sustenido. Aí, depois ele vem aqui, ó. Volta. Aí depois ele vem aqui de novo, pá, jogo lá, pá, aí vem aqui, ó, pá, meio tom, Sol sustenido, Dó sustenido, Fá sustenido, e aumenta meio tom, pá, aumenta meio tom, pá, e vai. Essa parte aqui você pode pegar e colocar um órgão, né? Fica muito top também, se você não tiver aquele outro som como a gente já havia comentado, né? Aí vai entrar de novo na no coro, no refrão. É tudo que detém pra mim, você pode estar puxando um órgão, enfim, o som que você escolher, ou ré, ou num piano elétrico mesmo, tipo Rhodes. Tudo que detém pra mim é bem melhor, bem maior. Quero passar as frasinhas pra vocês que ele faz. Tudo que detém pra mim é bem melhor. Agora que fica só o teclado. Bem melhor. Essa parte, né? Essa parte é pá, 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 Dó sustenido menor, Si. E aí mostrei isso pra vocês, né? Ó, pá, Fá sustenido, Sol sustenido, Si, Dó sustenido e Ré. Ai, que acorde louco, mano. Estudar um pouquinho de harmonia faz bem, viu, gente? É tudo com nona esses acordes, menor com nona. Começando a partir da sétima. Então você está começando com nona e ele apoia a melodia no final na nona. Nona, nona. Qual acorde menor que tem a nona em dó? Lá sustenido.
menor ou se quiser falar si bemol menor, beleza? É, então. Aqui, ó, sétima. Aí você faz aqui, ó. Sol sustenido, dó, dó sustenido, fá. Sol sustenido, fá, lá, si bemol, né? O lá sustenido e ré. Ré, fá sustenido, sol e si. E acaba aqui, devagar. É. Tudo que Deus tem pra mim é bem melhor. Modulation é bem melhor. Tudo que Deus tem pra mim é bem melhor. Bem melhor. Bem melhor. Essa frasinha que ele faz é Ré sustenido, Mi, Fá sustenido e Si. E você vem oitavando. Aqui o microfone agora atrapalha, ó. Deixa o sustain apertado e puxa o modulation. Ah, mas eu não tenho modulation, então faz no volume, ó. Olha o volume. Você tem que fazer com o que tem na mão, certo? E é isso aí, gente. Praticamente é isso. É, tá ficando meio longa a aula. Eu espero que você tenha gostado, certo? É, se gostou, curte, compartilha, manda aí pros brothers. E a gente vai mandar mais músicas assim.